Olá pessoal, mais um vídeo no nosso canal e hoje a gente gravou o vídeo gravei o vídeo hoje indo conhecer uma terra que negociei a 51 quilômetros aqui da minha residência. Senta um dedo no like e acompanha essa aventura até nós chegar lá. Não foi muito melhor, porque infelizmente eu fui só para olhar essa terra e o meu companheiro que foi comigo estava muito apressado. Mas de qualquer forma, gravei trecho da viagem, gravei a mata. Está tudo aí no vídeo para você ver. Senta o dedo no like, se inscreva no nosso canal e vamos para mais essa aventura. Aqui nós já estamos na chegada do Rio Branquinho. O Rio Branquinho aqui dá 40 quilômetros da cidade. Então, para 51 quilômetros, nosso destino falta 11 quilômetros. Bom, gente, a partir de agora é carreador. Carreador, não sei se vocês entendem, são estradas que não são feito terraplanagem. O pessoal fazem primeiro de motosserra, abrindo o caminho ali, tirando os pau mais grosso. Posteriormente vem máquina, trator esteira e vai abrindo. E aí nós estamos seguindo aqui no carreador. Aqui já se chama carreador, já não é estrada com terraplanagem, não. Só que cada vez vai ficando mais difícil, porque aqui ainda tem uma exploração de madeira aqui nessa região. E aí por isso a estrada tá assim, tá parecendo como se fosse uma estrada, mas logo adiante vocês vão ver. Infelizmente o meu vídeo, acho que o meu celular se desconfigurou e o vídeo ficou pequeno. Eu não entendi por que ficou assim, mas ó, dá para vocês perceber que a partir de agora aqui já é
O caminho já começa a estreitar, já começa a ficar difícil o acesso. Tem que ter coração, tem que ter opinião para enfrentar isso aqui, viu? Gente, eu peço mil desculpas aí porque ficou assim, a gravação ficou pequena. Não foi intencional. Infelizmente, na garupa da moto eu não pude observar nas configurações do aparelho. Mas vamos que vamos. Vocês podem observar que tem, além da máquina ter feito o caminho aí, abrir mais o caminho, você pode observar que tem rastro de carro aí, entra carro aí. Até certo meio aí vai carro. Aonde nós foi não entra não. Tem que deixar a moto já num lugar lá e continuar no, na pernada. Aí pessoal, chegamos numa residência aqui já, nas proximidades de 50 quilômetros da cidade. E agora nós chegamos aqui na numa parada, num barraco de um conhecido aqui. Aqui está o barraquinho. Eles não estão aqui porque eles possuem outra região, outra terra, e eles estão para outro sítio. Aqui a terra é mais propícia para banana, porque é a produção do local. Essa região produz banana. E eu vou dar uma olhada aqui para trás, virar. O companheiro está ali já, chupando a laranja. Olha, bananinha madura, que tem outro cacho. Passarinho que estão aproveitando. São exatamente 8 horas e 48 minutos. E é isso aí. A vida do mato. Muito legal por aqui. Olha só o telhado dessa casa. Casinha do lote. Olha, gente. Que maravilha. É feito no tabique.
tirada a madeira e coberta. Aí, ó. E não dá vazamento, não. Fica top. E a casa fica fresquinha o dia todinho. Por cima, a visão do telhado. As da ponta empena, porque... sol demais, né? Desse jeito. Outra coisa importante é esse fogãozinho aqui. Aqui é onde faz a boia. Fogareirinho. A grelha dele aqui é corrente de motosserra. Aqui é coroa de moto. Esse sapo aí. Esse sapo é terrível. Aqui é o barraquinho. Muito top. Falta matar, juntar pra acabar com essas brechas aí. E aqui tá o rancho. As vasilhas. Fogãozinho a gás. Duas bocas. E só é festa. É só lazer. Olha a cobertura como é que ficou legal. Bom, só lembrando que isso aqui não é na minha propriedade. Isso aqui é na propriedade de um conhecido meu. Daqui na minha vai dar em média de 1.200 metros. Dentro da matona, igual vocês viram aí. Aqui embaixo é o poço. Nós vamos dar uma olhada aqui embaixo, ver como é que tá. Deu água rasa aqui? Vou verificar aqui. Ah, não deu tão raso assim também não. Pior que não dá de ver não. Tentando resgatar um sapo. Tá dentro do poço. Filho de uma égua. Tava dentro do balde. Pulou pra fora. Parece que ele tem medo do balde. Tirar esse balde de água. Chá de novo. Olha a cara do rural aqui. Tá vendo aqui? Pois é. Aqui, ó. Nós estamos dentro da matona aqui, ó. Vamos olhar uma área de terra. Aqui tá dentro da Mata dos Dourados. Aqui já foi feita uma abertura ali. Mas infelizmente não deu pra queimar porque choveu. E aqui a gente tá na natureza aqui. Aqui a gente vai ter que fazer... abrir pelo menos... umas 3 hectares aqui pra... poder situar um barraco. Senão não tem como parar. A distância da cidade é um pouco longe. Mas é desse jeito, a vida por aqui. Vou dobrar a câmera aqui para nós verificar como é que tá. Essa aberturazinha aqui. Da onde termina a estrada até nessa área, tem uma distância de 6.500 metros, mais ou menos. Aproximadamente. Aqui a gente tem direito em abrir até 50%. Só que, pra mim, se eu abrir 20%, 25% já tá bom. Aqui é a área de produção rural, não é? A
Aqui não faz parte de projeto ambiental não, de área de reserva ambiental não. Aqui foi feita a abertura de um alqueiro. Tá aí, ó. Mas não queimou. Ficou perdido. Aqui é o seguinte, aqui o acesso é um pouco mais difícil. Porém, não é o que atrapalha, né? Você tem que ver que, olha, pra frente de você tá só parte de um. Ah, eu tava bem aqui quando tu falou. Falei, Ave Maria, será que ele tá aqui pelo carreador ou ele entrou por dentro do lote? Ah, eu... Na hora de sair ali eu tava confundindo o carreador quase com a picada. É isso aí, galera. Se você assistiu até aqui, é porque você gostou do nosso conteúdo. Nosso conteúdo pode não ser o melhor, mas a gente está trabalhando para melhorar. Senta o dedo no like, inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo.